Eu converso agora com o professor, doutor em Direito Tributário pela USP, juiz contribuinte do Tribunal de Impostos e Taxas do Estado de São Paulo, doutor Maurício Barros. Olá, doutor, tudo bem com o senhor? Muito obrigado por aceitar o nosso convite para participar desta entrevista aqui no programa Repercussão Geral. Olá, tudo bem? Eu que agradeço pelo convite. É um prazer estar aqui falando para todos. Bom, doutor, em primeiro lugar, eu gostaria que o senhor explicasse para a gente, em termos gerais, o que estabelece esse convênio do Confas, o que e como podem ser tributados esses produtos digitais. Claro, para explicar isso, a gente precisa dar aí alguns passos para trás, não é? Porque tem todo um contexto histórico, né? Uma evolução legislativa e jurisprudencial que deu aí os principais fundamentos, né? Para que esse convênio, para que culminassem com esse convênio que é o objeto da nossa conversa, né? Na verdade, bem, a gente teve primeiramente, né, nos últimos anos uma evolução, né, uma evolução digital, né, das operações bastante acentuado, não é? A ponto de que coisas que nós estávamos habituados a consumir em átomos, a gente começa a consumir em bits, né? Então, o consumo de mercadorias enquanto bens tangíveis, né? Em algumas mercadorias, evidentemente, começam a ser consumidas não mais com um meio físico, né? Não mais com uma caixinha, com uma mídia, e começam a ser consumidas diretamente pela internet, por meio de transferência eletrônica de dados, não é? E aí a gente começa a falar, podendo falar, né, de software, não é? A gente tem uma lei do software no Brasil que tem aí uns 20 anos, não é? E antes disso mesmo já tinha uma outra lei vigente, não é? Os softwares começaram a ser comercializados numa caixinha, né? Então isso, o sujeito ia numa loja, né? Comprava o software que vinha numa mídia e instalava aquilo no computador chegando em casa, né? O software é uma propriedade intelectual, né? É um bem que é comercializada, né? De forma na época, né, com uma mídia, mas é algo imaterial. A utilidade que se buscava e se busca ao adquirir um software, ela é imaterial. Mas, por uma circunstância histórica, isso vinha numa mídia, isso vinha numa mídia física, e isso circulava de maneira física, né? O Supremo Tribunal Federal, já numa decisão, em decisões, né, que tem quase 20 anos, teve o posicionamento de que a circulação dessas caixinhas, né, que eram chamadas do software de prateleira, né, que é o software que é padronizado igual para todo mundo e que circulava na mídia, essas caixinhas, embora contivessem ali algo imaterial, né, que era o interesse maior do consumidor, no que ali estava como imaterial, né, aquilo, na medida em que tinha um corpo físico, virava uma mercadoria, então poderia ser tributada pelo ICMS, né? Assim foi a decisão com relação ao software. Tem decisões também com relação ao CD de música, né, que é mercadoria, embora também tenha um conteúdo imaterial bastante relevante, até predominante, né, comparado com o encarte e tudo mais. Então isso sempre foi visto como mercadoria. Bom, a realidade passou a mudar, né? Tanto o software quanto o CD de música passaram a ser consumidos também via transferência eletrônica de dados, né? Então isso passou a ser consumido sem um suporte físico, sem um suporte de uma mídia física, né? E isso, claro, passou a chamar a atenção dos fiscos, né? Só que antes de chamar a atenção dos fiscos para a realidade sem a mídia física, né, a gente passou a ter uma legislação, né, e aí uma legislação de ICMS num primeiro lugar, né, que tributava aí o software, no caso, né, de forma a não abranger o programa de computador em si, mas só a mídia, né? Então o ICMS, e aí São Paulo e outros estados tributavam apenas o valor que seria atribuível à mídia física,
né? Não o software. Então, isso era vendido de uma forma... a pessoa comprava o software na caixinha e era um preço só de tudo, mas o contribuinte acabava pagando um ICMS apenas sobre um valor reduzido, né, que era o valor da mídia. Alguns lugares, como São Paulo, a base de cálculo do ICMS era o dobro do valor da mídia, por exemplo, né? E em paralelo, havia, né, como há, está vigente até hoje, uma legislação nacional, né, dizendo que o licenciamento de software, ele é sujeito ao ISS, ao Imposto sobre Serviços, né? E por ser um imposto sobre serviços, né, um imposto, não poderia ter a incidência do ICMS sobre as mesmas operações, ou incide ISS ou incide ICMS, né? Então, a partir de um determinado momento da história, né, com a edição de uma lei aí em 2003, o software passou a sofrer incidência do ISS, né, um Imposto sobre Serviços, e sem prejuízo da mídia sobre a qual, com a qual, né, ele era comercializado, sofreu incidência do ICMS. Tá? Mas é como eu disse, a coisa evoluiu para um consumo sem mídia, né, um consumo via download, via acesso em nuvem, né, especificamente com relação à música, né, o consumo de música e filmes, né, com streaming também, ou com download mesmo, né, não mais com mídias físicas. Né. Então os estados começaram a olhar para isso, né, isso levou aí, em 2015, o estado de São Paulo a revogar a legislação que determinava que o ICMS somente incidiria sobre o valor da mídia, né, isso foi revogado, né, e a gente acredita que isso foi revogado porque o Supremo Tribunal Federal passou teve uma decisão liminar, uma decisão em caráter precário, mas acenou com a possibilidade do ICMS poder incidir sobre o download de softwares, né? Então houve uma decisão em 2010 do Supremo quanto a isso, mas uma decisão não definitiva, em liminar e um processo em que ainda não foi concluído, tá? Então a gente acredita que isso levou aí os estados a entender que o ICMS poderia incidir não apenas sobre a mídia, mas também sobre o conteúdo intelectual, o software, o programa de computador instalado ali, né, presente na mídia. Né? Tanto é isso que antes mesmo do São Paulo revogar a lei, a consultoria tributária do estado já tinha manifestações dizendo que o ICMS incidiria sobre tudo, mas que, como a lei só mandava pagar sobre o valor da mídia, né, não haveria base tributável para a cobrança do ICMS, logo não poderia ter a incidência em si, né, a cobrança do imposto. Né? Mas, como eu disse, em 2015 teve essa legislação, né? Logo depois teve um convênio entre os estados, né, que precedeu esse convênio 106, né? E esse convênio de 2015, que é o de número 181, né, formalizou entre todos os estados, né, essa intenção de se cobrar o ICMS sobre as operações, né, com software, jogos, arquivos digitais e congêneres, né? O texto é até bastante abrangente, tá? Só que, claro, né, isso aí, os estados usaram de uma artimanha, né, como se isso sempre fosse tributado, né? Então, os estados fizeram um convênio para dar um benefício fiscal, né? O jeito que eles encontraram para tributar foi dizer que é benefício fiscal, né, e que, então, ele autorizava os estados a reduzir a base de cálculo, né, do ICMS, de modo a que ficasse 5% de recolhimento sem direito a créditos, e também autorizava os estados a perdoar dívidas passadas com essas operações que são exclusivamente via transferência eletrônica de dados, né, de dados, considerando aí softwares, arquivos digitais, jogos, etc., né? Uhum. Obviamente que isso aí chamou bastante a atenção. Doutor, desculpe interrompê-lo no meio do raciocínio, mas a gente tem que fazer um rápido intervalo aqui no Repercussão Geral. Eu vou devolver a palavra ao meu colega Sérgio Duarte, depois a gente volta para retomar a nossa conversa. Você está acompanhando a entrevista que o repórter Lucas Scherer está fazendo aqui no Repercussão Geral sobre a tributação dos bens digitais com o professor e doutor Maurício Barros, que volta daqui a pouco.
E voltamos a acompanhar a entrevista feita pelo repórter Lucas Scherer aqui no Repercussão Geral sobre a tributação dos bens digitais. Ele está conversando com o professor e doutor Maurício Barros. Bom, eu sigo falando aqui com o doutor Maurício Barros sobre a questão do ICMS incidente sobre bens digitais. Doutor, o senhor falava sobre a importância da decisão, mas também sobre algumas dúvidas que ela gera, né? Justamente na cobrança, já que a gente está falando de uma mercadoria, entre aspas, que é imaterial, né? Não é um produto que sai de um lugar e vai para outro. Causou aí uma série de dúvidas, né? Porque o ICMS é um imposto que incide, né? O ICMS sobre mercadorias, nós temos ICMS sobre mercadorias, né? Que sempre foi o ICM, né? Antes mesmo da Constituição de 88, existia o ICM, né? Imposto sobre Circulação de Mercadorias, né? Que sempre foi entendido como bens tangíveis, né? Que eram oferecidos ao mercado, né? Daí o termo mercadorias, né? De forma padronizada para todo mundo. Né? E o S do ICMS, serviços de transporte e comunicação. Né? Então, o ICMS mercadorias, né, ele é muito baseado em operações físicas. Né? Se a gente pegar a legislação do ICMS de âmbito nacional, ela fala em saída do estabelecimento, né? ela fala em desembaraço aduaneiro no caso de importação. Então, ela é toda voltada para operações físicas. Né? É o local onde ocorre essa saída física que vai determinar, por exemplo, para qual estado que se vai recolher o ICMS. Né? Então, uma saída de uma mercadoria aqui em São Paulo vai ter um recolhimento de ICMS para o estado de São Paulo. Né? Claro, se houver uma operação interestadual, existe aí alguns mecanismos de dividir o ICMS entre os estados, mas o que importa, assim, primariamente, é o local onde ocorre o fato gerador, que é a saída da mercadoria do estabelecimento, né? Ou o desembaraço aduaneiro, quando a mercadoria é importada. Quando a gente fala em transferência eletrônica de dados, né? Há uma grande dificuldade de se trabalhar essas categorias, né? A saída do estabelecimento, o desembaraço aduaneiro, essas coisas ficam perdidas, né? Tanto que quando houve essa legislação de São Paulo em 2015 e o convênio, né, os contribuintes tiveram muita dúvida, né, para quem que eu recolho, quando eu recolho, né, quem que é o contribuinte, quem está fazendo a operação de circulação de mercadoria, já que mercadoria na acepção clássica da palavra como bens tangíveis não é do que se está falando nessa legislação. Então, isso causou muita dúvida e levou o Estado de São Paulo a segurar isso, né? Então, em janeiro de 2016, saiu ali uma legislação que suspendia a cobrança desse ICMS até que fosse determinado, né, para onde se recolher, né, onde que ocorria o fato gerador, né, para determinação do estabelecimento responsável pelo pagamento do imposto. Então, isso foi suspenso. Então, isso não chegou a ser cobrado. Né? Isso já causa uma estranheza, porque, ora, se vem um convênio e diz que dá um benefício fiscal, né, e perdão de dívidas para o passado, como é que isso já era tributável se os estados vêm e não sabem o que fazer exatamente com esse tipo de tributação? Né? Depois o Rio Grande do Sul também teve uma legislação e suspendeu, enfim. Os estados se deram conta de que não existia uma legislação apta para cobrar o ICMS nessas situações, né? Muito bem, aí veio então esse convênio de 2017, né, o convênio 106, que aí ele sim traz algumas regras gerais para que o ICMS seja cobrado nessas situações. Né? Então coloca ali, né, uma série, né, de impropriedades, né, de ilegalidades, inconstitucionalidades, né? Então, existe ali uma situação em que o convênio trabalha apenas com saídas internas, né? Então, ao dizer que são apenas saídas internas, o imposto é sempre devido ao estado do consumo da mercadoria, né? do bem digital, né? Esse termo bem digital é utilizado no convênio. A gente não tem uma definição de bem digital no direito brasileiro, né? Mas o convênio usa isso e no meu entendimento, para abarcar o máximo de situações possível, né? Então, ele fala que o ICMS é sempre devido para o estado de destino da mercadoria, né? Do, do, do,
do estado do consumo da mercadoria, né? A mercadoria do bem digital, no caso, né? É, aí a gente já tem um problema, né? Porque nas operações interestaduais existe uma divisão do ICMS entre o estado de origem e o estado de destino, né? Isso está na Constituição Federal, né? A Constituição Federal fala que nas operações interestaduais se aplicam alíquotas interestaduais, né? A gente tem também um outro ponto da Constituição Federal que fala que nas operações interestaduais, quem define alíquotas é o Senado Federal, né? Ora, se o consumo se dá no estado de destino e há uma operação com um prestador em outro estado, né, e você diz que toda a tributação será no destino, está dizendo que essa operação interestadual ela é zero. E quem tem que dizer isso é o Senado, não é o CONFAS. Né? Que mais? Um outro ponto, essa saída interna, que foi a artimanha que foi utilizada. Então, na verdade, o convênio ele não enfrenta esses problemas de ter operação interestadual que tem que ter a divisão do ICMS entre origem e destino, porque ele parte de uma ficção jurídica, né, de que todas as operações são internas. Então, sempre existe saída interna, como se quem fizesse a operação com esses bens digitais, né, tivesse uma presença nos estados, em todos os estados em que estão estabelecidos, né, domiciliados os seus consumidores. É uma ficção jurídica. Né? E para dar corpo a essa ficção jurídica, há o dever, né, de que esses estabelecimentos, essas empresas que operem com os bens digitais, tenham inscrições estaduais, né, para que o recolhimento ocorra ali, porque senão existem outras regras aí de responsabilidade que podem ocorrer, né? E os estados podem tratar desses assuntos, né? Responsabilidade de administradora de cartão de crédito, do próprio consumidor final, enfim, tem algumas regras nesse sentido. Mas é todo um artificialismo, né, que se constrói para que a operação seja tributada sempre no destino, né, quando envolver mais de um estado, né? Mas enfim, né, de tudo isso, né, aí fazendo um resumo disso tudo, né, a gente tem, então, sem sombra de dúvidas, né, um novo fato gerador de ICMS, né, um fato gerador de ICMS que não está ligado à acepção de mercadoria que sempre prevaleceu no direito brasileiro, né, que é de bem tangível, de produção em massa e para o consumo, né, na medida em que a gente não tem a tangibilidade, né, nesses bens digitais, na transferência eletrônica de dados, né, então isso contraria uma tradição do direito tributário brasileiro, né. É claro que essas tradições, né, com a mudança da realidade, né, elas podem ser alteradas e novas realidades podem e talvez até devam ser absorvidas pelo direito, né? Mas não vai ser um convênio que vai fazer isso, né? E aí tem uma segunda crítica, né? Sem sombra de dúvida. Então a gente tem primeiro a materialidade em si, né? O fato gerador, operações com bens digitais. Há uma grande dúvida e não há uma definição do Supremo Tribunal Federal se isso pode ser objeto de ICMS ou não, né? Então o CONFAS já trabalhou em uma hipótese, né, que não está testada, né, que não está com uma definição de entendimento. E aí, em segundo lugar, a gente tem um novo fato gerador de ICMS, sem sombra de dúvidas. Por mais que o convênio de 2015 tenha dito que se tratava de um benefício fiscal, que era uma situação que era uma tributação que já existia, que o CONFAS só estava dando um benefício e a possibilidade de os estados perdoarem dívidas passadas, né? Isso tudo foram eufemismos adotados pelo CONFAS para instituir uma nova tributação que foi confirmada agora com o convênio 106. Tá? E a gente tem uma jurisprudência muito sólida do Supremo Tribunal Federal que o CONFAS não pode criar novos fatos geradores de ICMS. Tá? Existe mais de um julgado do Supremo Tribunal Federal, do plenário, né, julgados recentes, dizendo isso. Então, aqui, ainda que se entenda que os bens digitais podem ser considerados mercadorias, porque haveria uma atualização desse conceito de mercadoria, ainda que se admita isso, o meio pelo qual isso foi feito, o meio legislativo, né, e aí, entre aspas, legislativo, porque, na verdade, convênio do CONFAS é feito pelo Poder Executivo, né, porque são secretários de Fazenda, o meio não foi apropriado. Né, então, a gente tem uma questão formal bastante complicada de se superar.
né, já que novo fato gerador de ICMS apenas via lei complementar. É, além disso, a gente tem algumas situações, né, que afrontam a lei que já existe, a lei complementar existente, né? É, seja a lei complementar do ICMS, né? Então a lei complementar do ICMS, que é a lei complementar 87, fala, por exemplo, que o ICMS na importação incide no desembaraço aduaneiro. A gente não tem desembaraço aduaneiro na operação com bens digitais, né? Ela fala, ela traz também algumas regras de responsabilidade tributária, sujeição passiva tributária, uma define ali o que, que é estabelecimento para fim de ICMS, onde ocorre o fato gerador, enfim, tem algumas definições que já estão na Lei Complementar 87, né, que tudo bem, é uma lei de 1996, né, ela já não está adequada para a realidade digital, mas ela está válida e vigente. Né? Não pode o convênio vir a emendar ou contrariar uma lei complementar que está válida e vigente. Um outro problema é a lei do ISS. Né? Existem ali algumas situações que estão contempladas na lei do ISS. Então, o convênio, por exemplo, diz que incide ICMS sobre operações com software. Né? Operações com software são passíveis de ISS também, né? Por causa da lei complementar 116. Existe toda uma discussão se licenciamento pode ou não ser considerado serviço. Tá? Isso, em algum momento, o Supremo Tribunal Federal vai se pronunciar e vai definir isso. Mas, fato é que a lei está válida e vigente. Não pode o convênio, que, de novo, é ato de secretários de fazenda, violarem uma lei complementar que está válida e vigente. Né? Então, isso não pode acontecer. E aí tem outras situações ainda, que o convênio 106, ele fala em disponibilização de bens digitais por intermédio de pagamento periódico. Né? Isso aí pode ser entendido como streaming de filmes, streaming de músicas, né? E tem manifestações dos estados, por exemplo, o estado de São Paulo, que diz que o acesso, por exemplo, de softwares na nuvem, né, é uma modalidade de streaming, então estaria também abrangido pelo ICMS. Tá? Bom, o licenciamento de software, eu já disse, né? Tem um item específico na lei do ISS. E a lei complementar 157, que é do final de 2016, ela alterou ali a lista de serviços sujeitos ao ISS, de modo a incluir também a disponibilização de conteúdos, né, dentro do fato gerador do ISS. Tá? Então, conteúdos de áudio, vídeo, imagem e texto por meio da internet. Então, me parece, né, que existe também aí uma violação do convênio 106 também ao esbarrar nessa competência que é dos municípios de tributar, assim como definido pela lei 157, né, que emendou aí, trouxe novos artigos, né, novos itens e reformulou outros, né? E aí a gente entra num ponto em que, tudo bem, estamos falando de economia digital, estamos falando de mudança da realidade, né? Então a gente tem uma zona cinzenta, por exemplo, né? A gente tem uma zona cinzenta em coisas que se assemelham ao que antes era mercadoria, né? O que era consumido por mercadorias, mas que são intangíveis, né? Que não são, né? Que não circulam fisicamente, né? Então, ainda que se entenda que a gente tem uma zona cinzenta, né? Quem define conflito de competência é a lei complementar. Então, a lei complementar do ISS dizendo que incide ISS, até que haja um pronunciamento do Supremo Tribunal Federal dizendo que não pode tributar dessa forma, né, não poderiam os estados legislar sobre isso de forma a inovar. Então, parece que esses são aí os principais aspectos, né, que fazem com que essa legislação seja inconstitucional e ilegal. Tá? Desculpa aí se eu me excedi um pouquinho, mas é que o tema é bastante apaixonante, né? Com certeza. Professor, doutor em Direito Tributário pela USP, juiz contribuinte do Tribunal de Impostos e Taxas do Estado de São Paulo, doutor Maurício Barros. Poderemos ficar aqui um bom tempo falando sobre o assunto, que de fato é intrigante, importante, mas infelizmente o tempo vai se esgotando, eu tenho que me despedir. Doutor, muito obrigado por aceitar o nosso convite para essa conversa aqui no Repercussão Geral. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, fico à disposição.